Torneio do Negão do Riacho 2, direto do Drink Top, Dallas Drink Top Bar. Primeiro torneio do Negão, limpo e baiano, baiano e limpo. Canal do Rio do Recanto, Jéssica, todo dia com dois. A parte de Nico e Baiano, Baiano e Nico. Na primeira, primeiro torneio do Negão do Riacho com 2. Thank you.
sei se vai precisar. Não sei. Hã? Não, vai ser da fumando. Porque a minha cara não vai passar. Mas é bonito, tem que passar. Me avisa que a cara não vai passar. Tá bonito, tá bonito. Você conta, né? Tá 2-1. Na hora que a cara se alguém passar, vou pegar um negócio e você não tá fumando, você conta. Pelo amor.